E aí, pessoal, beleza? Hoje eu vou continuar aqui o assunto de automação e vou mostrar uma função muito interessante aqui do Google Home, que é a função rotinas. Com elas, se você tiver com algum sistema de automação integrado, dá para fazer coisas bastante legais. Por exemplo, você comandar é, certas cenas né ao invés de no vídeo anterior eu falei sobre ativar e desativar luzes né somente é, nesse caso da rotina a gente consegue criar um comando que ele pega um conjunto de funções e ativações e faz tudo acontecer para você várias ações em um comando só é como se fosse uma cena né quem não viu o vídeo anterior aconselho ver eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês entenderem como eu adicionei o, o Broadlink no Google Home, aqui no Google Assistance, para eu não precisar prolongar esse vídeo muito mais. Vamos lá para fazer a rotina. Então eu vou entrar aqui no, no Google Home, na Home Assistance. Vou guardar ela abrindo. Aqui eu vou nesse ícone, vocês podem ver que já está tudo aqui ativo, né? As luzes e tal, no vídeo anterior quem assistiu quem não assistiu dá uma olhada lá que vocês vão ver porque está tudo aqui é, vou aqui no ícone da minha conta que é esse bonequinho aqui no canto direito inferior pronto agora eu vou aqui em settings assistente o meu telefone está todo em inglês porque quando você deixa o seu telefone com o idioma padrão inglês o aplicativo Home Assistant ele abre alguns, algumas outras funções que não abre quando você põe em português, beleza? Para a gente poder usar melhor. Vamos lá. Então eu vou descendo aqui até ó, routines. No caso é rotinas que vai estar em português. Ó, múltiplo, múltiplo, é, ações múltiplas com um comando. Vamos entrar aqui nele. Então vocês podem ver que já tem aqui algumas rotinas minhas que eu ativei. Quando você só tem o Google Home sem um sistema de automação integrado, basicamente você ativa, por exemplo, a função Good Morning. Aí você ativa para ela te falar a temperatura, o tempo de, de, do percurso da sua casa ao seu trabalho, se já tiver registrado aqui, que ela vai já fazer a conta pelo trânsito. É, bom várias outras coisas ela pode também abrir um canal de notícias com um podcast dos canais que são cadastrados na Google Home e assim por diante com o sistema de automação integrado a gente consegue é, fazer mais funções né uma coisa mais interessante por exemplo vou entrar aqui no bedtime que seria hora de dormir vamos dizer assim então aqui ó logo aqui ó, When I say, ou seja, quando eu dizer, quando eu disser, bed time ou good night, or tem outra função aqui ainda que eu vou time to hit the ray, não sei o que quer dizer isso de repente para tirar um cochilo. Uh, no caso aqui eu utilizo mais o good night, tá? Então quando eu utilizar qualquer um desses três comandos, meu assistente vai fazer o que? Ó, vai botar meu telefone no silencioso, aqui ó put phone on silent. Uh, aí tem outras opções. Ó me dizer o clima de amanhã. Me dizer se tem algum evento no meu calendário para amanhã. Isso aqui está desmarcado. Vocês podem ver aqui as caixinhas que estão ativas. São aqui, ó. Qual, qual horário que ela tem que setar o alarme. Ajustar, luzes, plugs e mais. Aí que entra a parte interessante. Eu vou clicar aqui nessa engrenagem de configurações. Que eu tenho o TC2 ativado aqui, né? No sistema. Então ele está aqui, ó. O que, que ele vai fazer? Ele vai desligar todas as luzes que estão nesse TC2. Eu poderia ativar mais aqui para baixo se eu tivesse mais luzes, mais teclados no sistema. Vou voltar aqui. No caso então o meu já está aqui, ó, configurado para quando eu falar Good Night ele vai apagar todos os teclados, no caso todas as luzes. Uh, vamos descer aqui. Ó. Ajustar termostato que não está rolando. que okay, ajustar cenas. Eu tenho uma cena lá no IHC que é o all-off. Ou seja, uma cena que desliga tudo. Não só as luzes, como a TV também. Tá? Na verdade, é meio que desnecessário eu botar a função de desligar as luzes ali naquele outro naquela outra aplicação anterior que eu mostrei. Porque nessa aqui, nessa cena que eu configurei lá no IHC, já está sendo desligada a luz. Então, na verdade, ficou meio que redundante. Fez dois é, comandos sequenciais sem necessidade aqui são outras cenas que eu criei lá no IHC tá mas eu mandei ativar essa aqui então o que que eu vou fazer isso tudo foi configurado lá no IHC tá gente aqui é só, eles só vão aparecer e você vai ativar ou desativar selecionar ou não tá agora eu vou mostrar para vocês como funciona então seria basicamente isso aqui eu poderia ainda ajustar o volume aqui ó, ajustar o volume e tocar o que nada no meu caso tem aqui sleep sounds que é som para dormir e alguma música tá isso fica opcional para vocês se você tiver algum aplicativo de música vinculado a Google Home mas a intenção principal do vídeo é essa é ativar e desativar cenas pelas rotinas do Google Home tá então é assim que você vai funcionar vamos agora mostrar aqui funcionando para vocês então galera agora eu vou fazer o comando aqui que eu disse o good night para vocês verem. Ele basicamente vai desligar a TV e as luzes. Vamos lá. Ok, Google. Good night. I'm sorry, but I can't put your phone on silent from Google Home. What time should I set the alarm for? 9 a.m. You got it? Your alarm's set for 9 a.m. Good night. Good night. Como vocês podem ver, desligou tudo. Agora eu vou fazer um outro comando que eu tenho aqui. Ok, Google. I'm home. Hi, welcome home. Looks like there aren't any other speakers connected on your home network, so I can't broadcast your message. ele ativou a cena do mesmo nome que eu criei lá no IHC que é o I'm HOME e ligou a TV, na verdade ele está configurado para botar no canal 4. Se vocês verem ali ele ativou a Globo. Só que no caso já estava, ele só refez a mesma opção. Então é isso aí galera. Fica aí ligado nos próximos vídeos. Não esquece de se inscrever no canal. Deixa o like aí se gostou do vídeo. E dá uma moral pra gente lá na Amazon. A gente tá vendendo o guia prático do Home Theater. Quem tiver interesse, é só acessar lá. Valeu, um abraço, o guia. E o link tá na descrição. Fui.